Olá, começa agora a segunda edição do Câmara Notícia de hoje. Vamos conferir os destaques. Lei Lucas é sancionada em evento na Prefeitura. Defesa Civil de Campinas começa a Operação Estiagem em 2018. No quadro Como Eu Faço, você fica sabendo como renegociar as dívidas por meio do Refis. E hoje ainda tem as estreias do cinema na agenda cultural. A Lei Lucas, que tem como objetivo obrigar todas as escolas da cidade a ter funcionários capacitados com curso de primeiros socorros, foi sancionada ontem em um evento realizado na Prefeitura de Campinas. Quem acompanhou foi o repórter Michel Amorim. Foi publicada no Diário Oficial de Campinas a Lei 15.595, conhecida como Lei Lucas. Ela obriga a realização de cursos de primeiros socorros aos funcionários que possuem contato direto com os alunos e professores de creches e escolas da rede municipal e particular de Campinas. O vereador Jorge da Farmácia, que representou a Câmara na solenidade que marcou a sanção da lei pelo prefeito Jonas Donizete, comentou. Realmente foi uma luta difícil, que eu me lembro que a Alessandra nos procurou no finalzinho do ano passado. Aí eu fui até a Comissão de Educação e Cultura para que nós pudéssemos fazer esse projeto. Eu tinha alguns projetos de alguns vereadores, que é o vereador Rubens Gás, o vereador Paulo Oia, o vereador Marcelo Silva. Aí nós fizemos uma reunião, pedi que eles o retirassem esse projeto e fui bem atendido. Além do vereador Jorge da Farmácia, fazem parte da lei como autores os parlamentares Antônio Flores, Rodrigo da Farmadique, Permínio Monteiro, Carmo Luiz, Marcelo Silva e Rubens Gás. A legislação leva o nome de Lucas, em virtude do menino Lucas Begales Amora de Souza, de apenas 10 anos, que morreu engasgado após comer um cachorro-quente durante uma excursão escolar. A mãe do garoto acredita que a lei vai salvar muitas vidas. Eu não tenho interesse pessoal que as escolas tenham treinamento de primeiros socorros. Eu não tenho outros filhos na escola. O Lucas era meu único filho. Então é realmente um trabalho que a gente está fazendo de doação para o outro. A lei prevê penalidades para as unidades educacionais que não se regularizarem, que vai de advertência, multa de aproximadamente R$ 1.700, o dobro na reincidência e pode chegar na cassação do alvará de funcionamento. O SAMU é quem vai aplicar o curso nos profissionais que precisam se adequar à lei. Um procedimento público que também pode ser usado por estabelecimentos particulares para levar o curso. E levar o curso por quem mais tem experiência, porque na área de primeiros socorros, ninguém tem a experiência que o SAMU tem. A Lei Lucas está servindo como referência e já está em tramitação em mais de 400 câmaras municipais, 12 assembleias estaduais, além de já ter sido aprovada na Câmara dos Deputados e está agora em tramitação no Senado Federal. Uma surpresa muito grande, uma surpresa positiva, porque logo que eu protocolei esse projeto, várias outras cidades ligaram no meu gabinete para que copiassem esse projeto. Vários outros estados também, são 12 estados aqui que já ligaram, já copiaram também esse projeto. E eu fiquei muito feliz. O vereador Jorge da Farmácia é grato pelo empenho de todos na aprovação da lei. Agradeço a Câmara Municipal, agradeço o nosso presidente, Rafa Zimbaldi. Foi muito sensível a esse projeto para que nós possamos também votar assim em extrema urgência e o mais rapidamente possível para que essa lei possa entrar em vigor, para que nós possamos salvar várias crianças nesse Brasil, nessa Campina, nessas outras cidades que já aprovaram esse projeto. E a Defesa Civil de Campinas já deu início à Operação Estiagem 2018 e começou com um alerta de baixa umidade relativa do ar. Mato seco e estiagem. Essa combinação é certeira para focos de incêndio e problemas respiratórios. Por esse motivo, de 1º de maio a 30 de setembro, a Defesa Civil de Campinas faz a Operação Estiagem, que tem como objetivo reduzir riscos de catástrofes no município. Ela é um decreto que sai do prefeito municipal e também no estado sai uma resolução do estado, estabelecendo que os 20 municípios da região metropolitana adotarão um sistema único relacionado ao monitoramento da baixa umidade relativa do ar e também o levantamento de áreas que são propensas a grandes focos de incêndios, a problemas relacionados
com incêndios, que pode ter reflexo também na saúde pública, em virtude dos problemas respiratórios, de problemas relacionados aí ao mal-estar que gera a população em geral. De acordo com a Defesa Civil, já no primeiro dia de Operação Estiagem, o índice de umidade relativa do ar ficou em 28%. Este número é considerado estado de alerta e facilita com que queimadas se espalhem, como aconteceu neste ponto na estrada da Coudelaria. O diretor da Defesa Civil explicou quais ferramentas são utilizadas para o monitoramento. Que ela se desenvolve através de monitoramento de estações meteorológicas que são instaladas aqui em Campinas e na região. Esse monitoramento também é feito, esse ano nós também estamos adotando o sistema do INPE, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, que é exatamente aquele monitoramento ali que envolve a questão de imagens de satélite. E à medida que você tem a demarcação de focos de incêndios registrados por satélite do INPE, eles serão abertos fichas de ocorrências na Defesa Civil de Campinas, e isso gera um documento, uma vistoria, para que os órgãos de fiscalização da Prefeitura possam atuar, possam fazer notificação, multa, enfim, o que for necessário, para que não fique sem nenhuma intervenção por parte do poder público. O diretor alertou que apenas campanhas de conscientização não garantem o fim do problema e fez um apelo às autoridades. Eu entendo que é muito importante que se faça um estudo sobre a alteração de legislação, porque se não está surtindo efeito, medidas só de orientação, de conscientização e de mudança de comportamento, é necessário que a legislação também seja alterada. Nós precisamos sempre ter em mente duas questões: consequências e também relacionados à recompensa. Quem trabalha de forma adequada, quem adota, precisa ter a recompensa. E quem efetivamente não está fazendo isso de forma adequada, também precisa ter consequência. E para isso nós necessitamos ter alteração de legislação. Do jeito que está, ninguém suporta mais o índice de queimadas, o índice de incêndio e os danos causados à saúde pública em Campinas e região. E na reunião da Comissão Especial de Estudos dos Moradores de Rua, vice-presidente da ASIC disse que os andarilhos afastam consumidores do comércio campineiro. Na quarta reunião ordinária do ano, a Comissão Especial de Estudos dos Moradores de Rua recebeu a vice-presidente da Associação Comercial e Industrial de Campinas, Adriana Flosi. Na reunião realizada no plenarinho na tarde desta quarta-feira, ela destacou que a presença dos moradores em situação de rua afasta os consumidores da região central. Como eles moram na rua e não têm do que viver, eles acabam abordando muito as pessoas que estão ali, o nosso cliente que vem para a loja para comprar. Então isso traz uma dificuldade muito grande, afugenta o consumidor, que não quer passar por essa situação, se sente de alguma forma inseguro. Outro problema apontado pela vice-presidente da ASIC é a sujeira causada pelos moradores de rua. Acaba ficando uma sujeira muito grande, com colchões, até com necessidades que são feitas na rua, né? Tem muita entidade que dá comida para eles à noite, então no dia seguinte está uma sujeira enorme. E isso acaba trazendo aquele monte de morador de rua e essa sujeira toda. O próprio poder público tem dificuldade de dar conta dessa limpeza. Presidente da Comissão Especial de Estudos, o vereador Luiz Rossini, comenta que as reuniões como essa promovidas pela Câmara ajudam a encontrar soluções. Essa oportunidade de você ouvir todos os segmentos que diretamente se envolvem, trabalham ou são afetados por essa realidade, eu acho que é uma forma de você democratizar o debate. Permitir que as pessoas possam vir aqui expressar a sua opinião a respeito desse tema. Além de Rossini, os vereadores Nelson Ossery, Ailton da Farmácia e Marcos Bernardelli, todos membros da comissão, participaram da reunião, que contou ainda com a presença do vereador Tenente Santini e do secretário de Segurança, Luiz Augusto Baggio. Em consenso, todos dizem que é hora de agir para não agravar o problema. O presidente da comissão diz que novas reuniões já estão marcadas para definir as estratégias a serem adotadas. O que a gente quer fazer assim, um diagnóstico profundo dessa realidade. E a contribuição da Câmara vai ser apresentar ideias, né, de políticas públicas para
enfim, enfrentar a realidade e minimizar as consequências negativas que os moradores de rua acabam provocando para o cidadão e para a cidade. E hoje tem mais um quadro Como Eu Faço, que é voltado para os microempresários, e a gente vai ver como renegociar as dívidas por meio do Refis. Mil pequenos negócios agora podem parcelar as dívidas. Quer saber como? Confira no Como Eu Faço. O Refis é um programa de parcelamento para as empresas, micro e pequenas empresas que estão endividadas, que possuem dívida com os tributos. As micro e pequenas empresas que possuem dívidas de impostos do Simples Nacional podem aderir. O prazo da lei foi publicado agora dia 9 de abril, então são 90 dias após a publicação da lei. A parcela tem que ser a parcela mínima de R$300 e você tem que pagar para aderir ao parcelamento 5% do valor da dívida sem qualquer redução. E aí, pago 5%, você vai ter três opções. Uma opção de pagamento em parcela única, onde você vai ter um desconto de 90% dos juros e 70% da multa e 100% dos honorários. Uma segunda opção, onde você vai parcelar em até 145 vezes, com 80% de desconto dos juros, 50% da multa e 100% dos honorários. E uma terceira opção, que a parcela são 175 parcelas, com 50% de desconto dos juros, 25% da multa e 100% dos honorários. Vai ser no portal da Receita Federal, onde você faz a opção pelo financiamento e a opção de parcelamento. Como hoje é quinta-feira, é dia de agenda cultural e a gente já confere as principais estreias das telonas. Mas eu vim a Roma para encontrar Paulo, para escrever a história dele, para trazer esperança, para trazer luz à escuridão atual. Paulo era conhecido como um dos perseguidores de cristãos mais cruel do seu tempo, mas tudo muda quando ele tem um encontro com o próprio Jesus. A partir desse momento, esse jovem se torna um dos apóstolos mais influentes do cristianismo. Onde aumentou o pecado, transbordou a graça. É impressão minha ou estou sentindo o perfume de uma garota belíssima, filha de um pai mais bonito ainda? Vitório, cego de nascença, é dono de uma pizzaria herdada do pai no tradicional bairro do Bixiga, em São Paulo, e é considerado famoso por oferecer a melhor pizza dos arredores. Vivendo uma vida feliz com a mulher e a filha, ele sente que superou todas as dificuldades da cegueira e que deu a volta por cima. Mas ao descobrir que existe a possibilidade de enxergar, Vitório inicia um conflito consigo mesmo e precisa tomar uma grande decisão. Se você perguntar para um cego se ele gostaria de começar a enxergar, para sua surpresa, ele vai dizer que não, porque ele deixaria de ver. Olive e seu grupo de amigos de férias no México são convencidos a brincar de verdade ou desafio em um prédio em ruínas pelo misterioso Carter. Ao passar a maldição para os recém-conhecidos, Carter alerta o grupo sobre os riscos e as regras do jogo, mas não é levado a sério até que essa presença demoníaca começa a assombrar os participantes. Funcionário dedicado e marido exemplar, Harold leva uma vida pacata em Chicago, enfrentando dificuldades financeiras e descobre que a empresa em que trabalha está negociando uma fusão que pode resultar em sua demissão. Aos poucos, ele passa a acreditar na possibilidade devido aos atos suspeitos do chefe e melhor amigo, Richard. Quando Richard e a sócia resolvem acompanhá-lo em uma viagem de trabalho ao México, ele vê a situação como uma oportunidade ideal para fingir ter sido sequestrado e pedir um poupudo sequestro. Eu conheço um cara. Eu tracei os dictadores, mas eu posso encontrar um cara em meio de management. O que eles querem? Eles querem 5 milhões. O que? Pesos? Dólares! E a gente sai do cinema e vamos conferir a agenda de shows para a cidade no fim de semana. O Teatro Castro Mendes recebe 4 grupos campineiros entre hoje e amanhã dentro da pré-mostra Jazz Campinas. O projeto Imanushi, Balé Barbari, Cabareto Early Jazz Band e Campinas Jazz Big Band se apresentam a partir das 7 da noite.
No sábado, às 10 da noite, no Brazuca, tem CPM 22 e os ingressos custam a partir de R$50. E também no sábado, Leci Brandão sobe ao palco da Casa Rio a partir das 7 da noite. Você não está aqui. Por que que isso aconteceu? Ponte Preta foi derrotada pelo Flamengo ontem à noite pela Copa do Brasil. Essa foi a terceira derrota seguida da Macaca no Majestoso. Mesmo contando com o apoio da torcida, que compareceu em peso ao estádio Moisés Lucarelli, a Ponte Preta não conseguiu evitar mais uma derrota em casa. O gol do Flamengo saiu aos 32 minutos do primeiro tempo, após cruzamento de Lucas Paquetá, Henrique Dourado estufou as redes. Na etapa final, Felipe Cardoso teve a grande chance da Macaca, mas acertou o travessão. No rebote, parou em Diego Alves. Final de jogo no Majestoso, Ponte Preta 0, Flamengo 1. O jogo da volta é na próxima terça-feira no Maracanã e a Ponte precisa devolver o placar para levar a decisão para os pênaltis ou vencer por 2 gols de diferença para avançar às quartas de final da Copa do Brasil. Focar totalmente no derby, né? Um jogo de uma rivalidade incrível, né? A gente tem que fazer um grande jogo. Eu acho que a gente tem condições, né, de fazer um grande jogo e conseguir o resultado, né? Assim como nós conseguimos fora contra o Criciúma. Óbvio que as derrotas que a gente teve atrapalham a nível de confiança, né? Mas a gente tem que tirar forças, né, buscar as coisas boas que a gente fez, que a gente fez coisas boas nesses jogos que a gente perdeu, né, então, e fazer um grande jogo. Só lembrando a você que nos assiste que temos o nosso WhatsApp para sugestões de pauta. O número é o 99811-0260. Eu fico por aqui e volto amanhã.